E aí, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. O vídeo de hoje vai ser o ASMR da gemada. Tá curioso? Então deixa o play rolar e vem comigo. E se você ficou até aqui, não esquece de entrar no nosso site, que é o www.cozinhadazoeira.com. Também se inscrever no canal e deixar um comentário. E fora isso, vem comigo.